family set the stage of future relationships. The very first relationships a child has is with their parents and any siblings. Vai, Pâmela, você que vai abrir o primeiro. Tem que ler o bilhetinho. Tá. O bilhetinho? Sim, para o nosso público que está lá. Tá. Pri, a história de uma grande mulher para outra grande mulher. Parabéns por todo o seu trabalho, te admiro muito, com muito carinho. De Angélica... Ai, não sei se vou pronunciar certo. Weir? Pode ser. Abre. Number two, during challenging times, people need a family they can rely on. Cara, eu adoro biografias, eu já tinha lido a outra dela, ela é capricorniana, que nem eu, mas essa eu ainda não li, mas já ouvi falar muito bem. Você falou hoje dela. É. Você falou hoje dela, que tava querendo ler. Sim. Muita coincidência. Obrigada, Angélica. Desculpa. Vai, mãe. O próximo é você que abre. Sem dobrar, por favor. Sem dobrar, por favor. Isso é internacional. Pega a tesoura. Não, já abri. Tá pedindo e eles não dobraram. De quem mandou? Families can be an essential source of affection and encouragement. In good or bad times, families can provide the affection and encouragement a person needs. Ai, que fofura! Já dá pra usar quanto presente? Já. Olha! Caraca! Nossa! Gente, eu tô mais gata aqui que pessoalmente. Caraca! Ai, Carmen. So sweet, your letter. Thank you so much for all the things you wrote me. Made me so emotional. And it means a lot to me and to my work to read these and to know that somehow I can touch people from other countries and other languages. And I love the first phrase you wrote. Todo passa, todo queda, e o fruto de tu trabalho quedará. Gracias, gracias, gracias. And muchas gracias también para, como se llama? Foster a sense of belonging to something greater than oneself. Não, essa é a rua dela, mãe. Mario! Thanks, Mario! Lindo! Parou de gravar não sei onde, mas a Ficus, eu plantei essa... A gente plantou essa planta hoje aqui em casa. Aqui é a família das plantas. Tem uma meiazinha. Olha! Ai, todo mundo querendo me... Para usar em São Paulo, eu tive que emprestar pra minha irmã, porque ela sentiu frio nos pezinhos. Oh, bem-vinda! Esse aqui já é. Caraca, nunca mais vou fazer recebidos com família. Aqui, people raised in close families develop healthier relationships throughout their lives. Tá, eu vou ler a carta. Já voltamos. Esse aqui já perdeu. Por isso que eu não gosto de dividir as coisas, tá vendo? Carla, a gente leu sua carta e olha que legal, você fala da minha família aqui, né? E justamente por coincidência, elas estão aqui. Obrigada por dividir um pouquinho da sua vida com a gente, sua coragem de escrever. E fico muito feliz, assim, que a série teve esse significado pra você, como tem pra gente. E... Muito lindo tudo, muito carinhoso. Muito legal. Muito legal ter conseguido integrar o projeto aí, fazer parte. Ah, é. Você é do Wonder Walkers, que é maravilhoso esse projeto, que junta os passos para doações, né? Que surgiu, enfim,
na época que meu pai estava doente. Fico muito feliz. Obrigada. Agora eu que abro, né? Eu quero abrir isso daqui, porque nosso Flamengo tá assim, voando. Quero ninguém. Family relationships are linked to a person's mental health. Ó! Oh, enviada com muito carinho. Você não me mandou seu Instagram. Como você não mandou seu Instagram, eu não vou falar seu nome. Mas eu adorei, não tinha nada mais na nossa cara, ainda mais agora que o Mengão tá voando. Obrigada. Vai, deixa eu abrir. Não, mas você não foi que abriu esse, agora fez da minha mãe. Não, minha mãe. Não, deixa ela abrir. Eu não abri esse, não, você quer abrir? Mas você abriu os dois últimos. Isso. Eita, marmelha! Gente, eu tô amando isso! Olha, marmelha! É pra compartilhar com a família. Exatamente. Ai, eu tô precisando. Nossa, parece aqui, meu humor. Olha esse. Ah, tem vários. Tem essa bochecha. Olha esse. A cara da. Não tá com chulé ainda, não. Você não usou. Não. Deixa. Apenas um mimo para cumprir minha promessa. Que letra linda! A energia que você me passou no Rio, lá em Ipanema. Families teach important life lessons. Families are the first place where children learn how to manage their emotions. Segunda fase, eu lembro! Te falei. Aquele dia eu botei toda a minha energia ali. Inclusive, que fique salvo aqui, que o Rio de Janeiro é maravilhoso. A única coisa que São Paulo consegue ser melhor é no transporte público. A gente comentou isso. Te prometo que quando eu entrar em medicina, vou realmente dar meias decentes. Mas por hora, elas combinam... Querida, só você me atender de graça. Não tem problema. Com carinho da fã que te encontrou na praia. Aí eu não vou falar o resto. Obrigada, Laura. Parabéns. Boa sorte. Que bonitinho. Gente, olha a caixa. Toca aqui, Pamela. Pamela tem agonia com veludo. Eu não gosto. Dobrar no meio, puxar uma asa para cada lado e fazer o pedido. Oh. Dobrar um dos lados para fazer lenda. A cabeça. Ah, que legal, mexer, então isso eu vou fazer sozinha depois. Cheio de coisinha. Que máximo! Vou tirar um tempinho. Pra você fazer. Depois eu te mando um direct no pessoal, então, já que, né? Eu não vou ler carta, não ver nada agora. Não, isso manda depois, e a caixa é linda. Quer postar? Gente, esses foram os recebidos de hoje. Obrigada. It is. Thank you guys for watching. Make sure you follow Priscilla Hayes and Priscilla Buya, and make sure you subscribe to this YouTube channel. I love you guys. Have a blessed day. Ciao.